O que vamos fazer neste vídeo é praticar a subtração de números com vários algarismos e, como exemplo, vou fazer 1000 menos 528. Na verdade, a ideia é compreender diferentes métodos de fazer a subtração, ver como é que todos se encaixam e pensar porque é que fazem sentido. Então, se quiséssemos visualizar o que esta diferença significa. Imaginem algo que tem um comprimento de 1000. Não importa quais são as unidades, por isso basta dizer que o comprimento aqui é 1000 e queremos subtrair 528 a isto. Então, 528 é o que nós queremos retirar e por isso esta diferença corresponde a isto, ao que sobra. Portanto, é igual a este ponto de interrogação. E vou fazer isto de duas maneiras diferentes. Vou fazê-lo a partir de uma tabela com os valores posicionais, com as casas de cada algarismo e também a partir do que por vezes é chamado o algoritmo da subtração, que é a maneira mais habitual de se aprender a subtrair números como este, especialmente se tivermos que fazer reagrupamentos. E vou fazer os dois métodos em simultâneo para benefício de todos. Então, deixem-me começar por fazer a tabela com os valores posicionais. Em primeiro temos a casa dos milhares, milhares e deixem-me evidenciar os algarismos aqui em questão com um quadrado. Então aqui na casa dos milhares em mil temos o algarismo 1, um, na casa dos milhares. Depois temos a casa das centenas, a casa das centenas e neste número tenho 0 centenas, neste aqui tenho 5 centenas. Depois temos a casa das dezenas. Casa das dezenas, zero dezenas aqui neste número e duas dezenas neste número aqui, e por fim temos a casa das unidades. Unidades. Aqui temos zero unidades e aqui temos oito unidades. Agora deixem-me reescrever estes números, aqui vou fazê-lo através do algoritmo da subtração, então tenho um milhar, em seguida zero centenas zero dezenas e zero unidades. E a este valor vou subtrair 5 centenas, cinco centenas, duas dezenas, duas dezenas e 8 unidades, oito unidades. Então vamos fazer os dois métodos ao mesmo tempo. E agora sim, vou fazer a minha tabela aqui. Então, esta é a minha tabela. Vamos começar com o que temos escrito em primeiro, que é 1000. Ou seja, o valor ao qual vamos subtrair uma determinada quantidade. E nesta tabela vou representar isso apenas como um milhar. Agora queremos retirar 5 centenas duas dezenas e oito unidades. Como é que vamos fazer isso? Estou a perguntar porque eu agora não tenho aqui nada nas centenas, nem nas dezenas, nem nas unidades. E passa o mesmo com o algoritmo da subtração, ao começar na casa das unidades, como é que eu posso tirar oito unidades a zero unidades? É um problema semelhante. Como é que podemos tirar oito unidades aqui? Como é que isto se faz, afinal? A resposta é reagrupar. Ou seja, o que vamos fazer é decompor este milhar de forma a podermos começar a preencher estas outras casas. É um pouco como trocar dinheiro. Há quem dê este exemplo como sendo algo bastante semelhante. Então, mil são quantas centenas? Bem, se nos livrarmos deste milhar, é possível decompô-lo em dez centenas. Então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isto assim é equivalente, e posso livrar-me deste 1000 ou deste 1 um que está na casa dos milhares e transformá-lo em 10 centenas. Isto já começa a resolver o meu problema, porque agora já posso tirar 5 centenas a esta quantidade. É possível subtrair 5 a 10, retirar 5 centenas a 10 centenas. Mas ainda tenho o mesmo problema na casa das dezenas e na casa das unidades. Então, o que posso fazer é decompor uma destas centenas em 10 dezenas. Então deixem-me fazer isso, vou fazê-lo numa outra cor. Então vou retirar uma centena daqui e decompô-la em 10 dezenas, 100 é 10 dezenas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E ao fazer isto, ao ter retirado uma centena daqui, agora tenho 9 centenas. Restam-me 9 centenas, mas agora tenho 10 dez dezenas. Agora tenho 10 dez dezenas. Então a questão das dezenas está resolvida, mas ainda não tenho unidades. Lembrem-se, queremos subtrair 8 unidades daqui. Então já estão mesmo a imaginar o que é que podemos fazer. Podemos decompor uma destas dezenas em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 unidades. E assim aqui, ao retirar uma dezena, vou passar a ter 9 dezenas, porque vou decompor uma das dezenas em 10 dez unidades. 10 unidades. E agora está finalmente tudo muito mais simples. E o que é que fazemos? Bem, agora é possível retirar 8 unidades a 10 unidades. Então 10 menos 8 vai ser 2. E como é que se representa isso aqui? Bem, vou fazer a subtração nesta cor amarela. E se queremos retirar 8 destas unidades, então vou mesmo retirá-las. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E ficamos com 2 unidades. Este 2 aqui, que é este 2. Agora podemos ir para a casa das dezenas. Se temos 9 dezenas e queremos subtrair 2 dezenas, então vamos ficar com 7. E como é que podemos ver isso aqui representado? Bem, temos aqui 9 dezenas que nos restaram e agora vamos tirar 2 delas. Então tiro 1, 2 e fico com 7. Isto é 7? Deixem-me contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sim, é 7. 7 dezenas aqui mesmo temos duas unidades, sete dezenas e este sete é exatamente este sete aqui estão representados com a mesma cor. acho que já percebem onde é que isto vai dar e que o objetivo não é apenas obter a resposta, mas entender como é que chegamos até ela. então na casa das centenas se temos nove centenas e retiro cinco centenas vamos ficar com quatro centenas é exatamente a mesma ideia tenho nove centenas e retiro 1, 2, 3, 4, 5... Sobram 4 centenas. Este 4 é este 4. E assim já percebem a ideia geral. Com o algoritmo da subtração, os reagrupamentos às vezes parecem um pouco magia, mas tudo o que estamos a fazer é dizer que um milhar são 10 centenas. E agora decompomos uma das centenas e dizemos que são 10 dez dezenas. E pegamos em uma dessas dezenas e dizemos que são 10 unidades para finalmente sermos capazes de fazer a subtração.